Nós temos 41 unidades de saúde da família funcionando, recebendo financiamento desde 2017. Nós estamos recebendo por essas 41 unidades e recebendo também por essa unidade prisional que nós temos. O que houve foi um ajuste do Ministério, corretamente, de unidades que estavam no sistema de informação propícia a ser credenciadas e implantadas nos municípios. E os municípios não implantaram, e ele, para continuar a sua política de implantação de novas unidades no segundo semestre, em 2018 ele teve que retirar essas unidades credenciadas do sistema de informação. Isso não significa dizer que essas unidades existiam nos municípios. Sendo assim, nós estamos tratando de 225 unidades credenciadas na Bahia. Nunca haveria um momento e nenhum governo que tiraria 225 unidades existentes do sistema de saúde. Isso daí eu acredito que quem falou é talvez desprovido do entendimento da portaria, talvez desprovido um pouco de entendimento de saúde pública, né? Leu a portaria e entendeu de maneira errada. Às vezes, sabe, Jota, eu acho que a pessoa lê errado e a vontade de querer ajudar ou de querer comentar é maior do que o entendimento, né? E é muito importante dizer que toda unidade de saúde ela é composta por equipes, né? Ela vem a equipe vinculada à unidade básica e tem os agentes que são um implemento a mais. Então, logo então, vai sair, ou já saiu, uma portaria que vai desvincular os agentes vinculados a essas unidades que foram credenciadas. Se as pessoas vão